Uhum. Isso aqui é um cubo de roda do Corsa 95. São dois. Lado passageiro, que é esse aqui, e lado motorista. Fala-se que o rolamento de cubo de roda, muita gente fala que o rolamento está roncando. Esse já não está roncando. Esse está rosnando igual urso. Já está com problema pra lá de problema. Olha o ruído. Isso aqui não é normal, ó. Isso está errado. Rolamento de cubo de roda não se pode rodar dessa forma. Esse é o lado motorista. Esse é do passageiro, está um pouco mais firme. Porém está rodando de forma irregular. Vai ter que trocar os dois.